Go, go, go!
Get on! Get on! Get on!
Vem tocando pelo meio, melhor que a bola chegar. Ninguém vira um jogo de longa distância, de lá do campo no outro. Ninguém vira um jogo. Você vira um jogo de lá pra cá, você quer o time todo. Você quer o time todo. Os caras vêm telegrafando o jogo. Pé em pé, pé em pé. 5, 6 metros, 10 metros. Tira, tira! Tira, tira! Tira, tira!
Não, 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 não
Get up!
pessoal, na faixa de 30. Thank you.
Take it back to the shot.
até assim, bater assim, eles vão perder a fé. Se você jogar assim, os laterais têm que sair, porque você tem muita, você tem mais opções. Você precisa sentir o nossa, aí os caras me tocam, vai, vai, vai! Vai, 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 vai
There's another one. Wait. Stop! Yeah. Get him, get him, get him.
perto da cor. Não pega. Hey!
Thank you.